Fala galera, canal Beleza, quem fala é o Johnny do Futebol de Elite. Hoje, como toda quinta-feira, trago aqui para vocês especial Copa Libertadores de 2023. Hoje é a respeito sobre Sociedade Esportiva Alcas. Se você já gosta do tema, deixe seu like, compartilhe com seus amigos ativando o sininho de notificação para receber meus conteúdos. Rumo a 2.500 inscritos até o final deste ano e bora para o vídeo. No dia 5 de fevereiro de 1945, aos 78 anos de história, nasce a Sociedade Esportiva Alcas. E seus principais rivais são o LDU de Quito, o Macará e seu principal estádio é o Gonzalo Pozzo Ripaldo, com 20 mil lugares e sua localização ficando em Quito, a capital do Equador. O Alcas, criado em 1945, pertencia à empresa Shell. O clube era vitorioso e mais conhecido na capital de Quito. E depois disso, o clube muda para a Sociedade Esportiva Alcas. O clube possui um equatoriano conquistado o ano passado, em 2022, três Série B do Equador, 74-91 em 2014 e três terceira divisão. Aliás, duas terceira divisão, 86 e 2012. O Diego Aguirre já treinou o clube em 2006. O Diego Aguirre é ex-técnico de Internacional e São Paulo, entre outros clubes famosos que ele já treinou. Então é isso, falando um pouquinho a respeito sobre a Sociedade Esportiva Alcas, que está no grupo do Flamengo. Já deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber meus conteúdos. Rumo a 2.500 inscritos até o final deste ano. Encerrando aqui a transmissão, fiquem todos com Deus e fui! Nobody wanna see us together, they don't matter.